Eles comem mesmo aqui. Eles comem mesmo aqui. Ficam tudo fora de casa. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pedimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Nos carinhos à Mãe do Céu, apetuando os caminhos com pétalas de flores e ornamentando as fachadas das suas casas. É um gesto de louvor à Mãe do Céu. Nós que caminhamos também nesta subida íngreme do Val Verde, também oferecemos o sacrifício desta noite, a nossa oração, pelas intenções do Santo Padre, muito particularmente pela paz na Ucrânia. Aos pés da Senhora está uma pomba, invocando o Divino Espírito Santo e a pomba da paz, que traz no seu regaço as cores da Ucrânia. Este povo que em pleno século XXI e em plena Europa vive os horrores da guerra pela incoerência dos homens. Rezamos por eles, por aqueles que tiveram que abandonar as suas casas, aqueles que vivem debaixo da agonia das bombas, aqueles que já pereceram. E pedimos só à Senhora da Mensagem, a Rainha da Paz, tal como nesta noite nos desafia o Papa Francisco, em união com os milhares de peregrinos da Cova da Iria, espalhados por todo o mundo, a fazermos desta noite uma jornada de oração, por intermédio de Maria Santíssima, a Senhora do Rosário de Fátima, pela paz. Rezemos pela paz, entreguemos-lhe também as intenções que trazemos no coração e à Mãe do Céu queremos entregar. E para mais santamente, celebrarmos estes santos ministérios, reconhecendo que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu tenho muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que orais por mim, a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, temos de alegria no nosso Deus, dizendo glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens pelo amados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, Senhor Deus, Glória de Deus, Filho de Deus Pai, vós que és o pecado do mundo,
tem piedade de nós. Vós que sois o Pai do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que sois a direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com o espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. De nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe o discípulo predileto, Jesus disse a sua mãe: mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. A partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Este discípulo que não tem nome, para ser o nome de cada um de nós. E é cada um de nós que Maria Santíssima nos é entregue por seu Filho Jesus. Fazendo memória do momento da cruz, em que o Filho entrega a mãe ao discípulo predileto, ao discípulo amado, ao discípulo sem nome, para ser o discípulo que tem o nome de cada um de nós. Somos nós que estamos junto à cruz, e à cruz de Cristo, que é a cruz da humanidade, que é a cruz das nossas vidas. E é na cruz que Jesus novamente nos entrega a sua mãe. Mulher, eis o teu filho. Filho, eis a tua mãe. Há 5 anos atrás, na Cova da Iria, a quando do centenário das aparições com a presença do Papa Francisco, uma das frases que me ficou na mente e no coração do Santo Padre na Cova da Iria foi quando, no dia 13 de maio, na sua homilia, por várias vezes, o Papa Francisco disse: temos mãe. Caríssimos amigos e irmãos, temos uma mãe. Uma mãe que não nos deixa órfãos. Uma mãe que nos apresenta o caminho que devemos trilhar, o caminho que devemos seguir. As últimas palavras que nós conhecemos de Maria na Sagrada Escritura, nos Evangelhos, é logo no início da vida pública de Jesus, nas bodas de Caná, quando faltou o vinho, e quando Maria diz aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Caríssimos amigos, não precisamos de mais palavras. É esta a palavra constante que a Maria Santíssima segreda ao ouvido do nosso coração, da nossa alma e da nossa vida. Fazei tudo o que ele vos disser. Há 105 anos, em Fátima, ela não veio trazer nada novo ao Evangelho e à mensagem cristã. Simplesmente veio sacudir as nossas consciências e as nossas vidas, apontando-nos o caminho de sempre, o caminho do seu Filho, o caminho do Evangelho, da sua boa nova, que é a boa notícia de felicidade para a vida de cada um de nós. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei, disse o Senhor na derradeira ceia.
caríssimos amigos e irmãos, é este amor que somos convidados a gastar-nos e a viver uns para com os outros. Caríssimos amigos, a vivência cristã é a vivência deste amor, um amor desinteressado, um amor que olha sempre ao bem do outro e ao bem comum. É esta a grande novidade de Cristo, é esta a novidade do Evangelho, é esta a novidade que temos de aderir e que temos que viver na nossa vida de cristã. Maria Santíssima hoje volta a desafiar-nos. Fazei tudo o que Ele vos disser. Na Cova da Iria, Maria Santíssima vem-nos pedir a oração, a conversão, a mudança de vida. Vem-nos pedir para rezarmos pela conversão dos pecadores. Vem-nos pedir para que a nossa vida seja uma vida conforme à mensagem do Evangelho. Que nós, hoje aqui, neste alto da nossa paróquia, neste lugar do Valverde, saibamos também acolher este apelo que nos vem de Maria Santíssima. Fazei tudo o que Ele vos disser. E que nesta noite, ao regressarmos às nossas casas, ao regressarmos aos nossos lares, saibamos acolher esta mensagem de Maria, levando-a no coração para testemunhar-nos na vida. Fazei tudo o que Ele vos disser. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, oremos a Deus nosso Pai, por intercessão da Virgem Santa Maria, que em Fátima apareceu a três crianças e lhes ensinou a mensagem evangélica da mudança de vida, dizendo com toda a confiança: interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pela Igreja de Deus, sem revés, pela Santa Igreja, Esposa de Cristo, para que acolha como a Virgem Mãe a Palavra Divina e, como ela, conserve o ardor da caridade, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelo nosso país e pelas nações de todo o mundo, para que vejam nascer uma nova terra, onde não haja mais morte, nem luto, nem miséria, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos que vivem o grande mistério da dor, para que a fortaleza da Virgem Maria junto à cruz lhes levante e robusteça a esperança, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos cristãos que choram e andam tristes, para que sintam a proteção da Mãe de Deus, que Jesus, o Salvador, nos deu por Mãe, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos que avançam na fé como a Virgem Maria, para que o Espírito os ensine a imitar a Cristo, de quem ela foi a imagem mais perfeita, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Por todos nós e pelos nossos familiares, para que honremos Jesus Cristo e a Virgem Mãe, pela prática da penitência e da oração, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pela nossa Diocese de Angra, para que o Senhor nos conceda o pastor que for do seu agrado e em breve possamos alegrar-nos com a eleição de um novo bispo que ilumine e edifique este povo açoriano com a verdade do Evangelho, oremos, irmãos. Peçamos também ao Senhor por todos nós que aqui estamos reunidos nesta noite, por aqueles que prepararam e enfeitaram os caminhos para a passagem da Virgem Mãe e que com as suas orações e os seus trabalhos concorrem para esta manifestação pública da nossa fé em louvor da Virgem Santa Maria, oremos, irmã. Peçamos por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Senhor nosso Deus, que nos lembrais sem cessar a mensagem do Evangelho, ensinai-nos a orar e a mudar de vida, para que desapareça o mundo antigo e dê lugar aos novos céus e à nova terra. Por Cristo nosso Senhor.
Amém. Oferecemos na festa da Virgem Santa Maria. Perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus te abençoe. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e exaltar a vossa infinita bondade ao celebrarmos a festa da Virgem Santa Maria, recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado. Ela mereceu concebê-lo em seu seio virginal, e dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos, pela morte de Cristo, gerados para a vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, assiste com amor materno a Igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os teus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo é o Senhor, santo é eterno o seu amor. Céu e terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito é o nome do Senhor, hosana nas alturas. Santo, santo é o Senhor, santo é eterno seu amor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Agora, o Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitiste já a vossa presença
para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo do só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso administrador diocesano Helder e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo, lembrai-vos dos vossos servos, Maria Adelina, Vital Rodrigues Luís, Fernando Manuel Gonçalves Rodrigues, Ana de Jesus Gonçalves, Manuel Lourenço Libório e Manuel Lourenço Gonçalves, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, as almas do purgatório e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora do Rosário de Fátima, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Maria Madalena, nossa padroeira, São Miguel Arcanjo, padroeiro da Ucrânia, São Francisco e Santa Jacinta Marte, pastorinhos de Fátima, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por não apoie essa pessoa. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. E numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo também. Deus, criais de cada mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, criais de cada mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, criais de cada mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Senhor, não sou digno de entrar em minha morada, mas dizer uma palavra e serei salvo. Para nós, para o ser que nos abençoa.
Senhora, não vou louvar.
concedei-lhe, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna. Aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. A nossa vida é uma autêntica caminhada. É uma autêntica profissão. E somos convidados, nos caminhos da vida, a fazermos paragens, a pararmos para nos alimentarmos também com a palavra que é proclamada e com o pão da vida. Foi isso que fizemos ao meio desta procissão de velas em honra de Nossa Senhora de Fátima. Recordando que a nossa vida é uma autêntica procissão em que paramos para retemperarmos as forças para continuarmos a caminhar. Que a palavra de Deus sempre nos ilumine, que o pão da Eucaristia sempre seja o nosso alimento para a vida. Por isso vamos continuar a nossa procissão, a nossa manifestação pública de fé, regressando agora à nossa Igreja Matriz, depois de neste lugar do Valverde, termos parado com o Senhor Jesus para celebrarmos a Eucaristia. E que a Mãe do Céu possa soar sempre aos ouvidos do nosso coração as palavras das bodas de Caná: fazei tudo o que Ele vos disser. O Senhor esteja convosco. Está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Caminhemos em paz, em duas alas, atrás do guião, cantando e rezando os louvores do céu. Treze de maio, inocentes, pobrezinhos,
Salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Salve Rainha, Salve Rainha, Senhora minha. Thank you.